Ayuba, analiza la snake, ¿sí? Aaron, what's up? Nathan, anda la un show ahí. Machine, jugador caro, veja como boy. Esse jogador já. Mas também tá filmando um garoto só pra ti. Ah, por que não? Hã? Hã? Yo, essas barbinhas me bagrem isso no poste, hein?
dance through the house.